próximo. Esse eu não entendi muito. Você é muito criativo. Essa é a música inteira. Gente, tá reagindo a meme. Não! Tá. É isso que a gente tá reagindo. França, Colômbia. Eu ainda vou fazer esse mesmo. Colômbia, essa. Esse aí foi muito mais criativo. Eu tinha certeza que já tinha pausado isso aqui. Do canal. Sei que ainda preciso. Vamos ver esse aqui. Esse aí é só ela. Como? Legal. Último da lista.
Ai, você ficou muito legal. Esse mesmo vídeo de hoje, espero que tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar o like e de se inscrever no canal. Tchau! Horses in the bag, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a